chama-se Noites Escuras. Vocês já podem ter ouvido isto em qualquer lado. O original de Botas Rodas, o grupo que surgiu em Valdados, a letra do Rui Cachorro, a música de todo mês. E nós agradecemos aos filhos por não deixar tocar isto, porque isto é muito lindo, espero que gostem. Que me engane o mar.